Thank you.
Hey!
disse, mestre! Tá bom, meu. Thank you.
Quero ver isso aí. Vai pegar esse ponto!
vida. Yeah.
Muito bem disputado, em que o Costa do Sol valorizou bastante a nossa vitória, mas a bom da verdade, eu penso que o Costa do Sol passou ao lado de uma goleada. O Vilangulos podia ter ganho por 4 ou 5, à vontade. Pré-definimos a nossa estratégia logo de início, queríamos jogar em transições rápidas, ciente do potencial do Costa do Sol, e conseguimos fazê-lo com um belo efeito, todos os golos muito bem trabalhados. O Costa do Sol só tem que se queixar por si mesmo, porque podia ter perdido por mais, na minha opinião. Muito obrigado, palavra. Foi uma vitória bastante conseguida, em que o Costa do Sol valorizou bem o espetáculo. As oportunidades produziram todas a Vilangulos e nós ganhamos com toda a justiça, e o Costa do Sol passou ao lado de uma goleada, na minha opinião. Daqui para frente? Continuar a trabalhar com o mesmo intuito, com a mesma humildade, em que temos fé que nós vamos conseguir o objetivo final, se Deus quiser. Mensagem que deixa para o povo que vê apoiar o Vilangulos? Mensagem que acredita em nós, que vai haver muito mais tardes iguais a essas, de bom futebol, de vitórias. Vilangulos já muito não conseguia marcar 2 golos em casa, hoje o povo viu 2 golos em casa, é muito bom, significa que nós já conseguimos pelo menos melhorar em algum aspecto. Já marcamos em 4 jogos consecutivos e é um aspecto positivo para nós. Perdeu com a solução, senhor ministro, e o que ele faz desse jogo?
leitura que eu faço é que houve uma equipa que teve alma, lutou, uma equipa de pontapé para a frente, pouco ou nada em termos de futebol, rigorosamente nada, mas começou a ganhar o jogo só pela luta que meteu no campo, e eu sinto-me envergonhado por aquilo que os meus jogadores fizeram, ou pela luta e pelo caráter que não tiveram, que sobrou à equipa. Aquilo que faltou a nós sobrou à equipa do Vila Cultos. Único e exclusivamente isso, porque em termos de futebol isto não houve nada. E depois muitas situações durante o jogo, em que quase nem merece a pena nós discutirmos essas situações. Para mim, porque sinto-me enojado em discutir. Há tanta gente em Moçambique a discutir isso. Não sou eu, estrangeiro, para me pôr a discutir esse problema. Esse é o problema da organização, que faça o que quiser. Admiro é ninguém ser preso. Admiro ninguém ser preso. Mas nem me apetece caro falar nisto, porque a nossa equipa não merecia. A maioria dos nossos jogadores não merece, hoje não merece absolutamente elogio nenhum da parte do treinador, porque é muito estranho. Uma equipa que há 6 jogos, que ganha, há 5 jogos, que tem 4 vitórias e um empate, depois de uma recuperação espetacular que tem vindo a fazer, em que os jogadores têm dado tudo nos treinos, têm feito, hoje chegarem aqui e deixar no ar algumas suspeições sobre a maneira como se comportaram neste jogo, é triste para nós com a gente. Sim, vi que o Mister aqui não está convencido com o resultado. Se eu estou convencido, eu já lhe disse que houve uma equipa que mereceu ganhar, é uma equipa de 11 linhadores, não sei se sabe o que é linhadores. Aqueles senhores que têm aquelas machadas muito fortes, na América cortam as árvores. É uma equipa de 11 linhadores que jogou contra uma equipa que supostamente eram 11 jogadores de futebol. Isso daqui para frente, aqui, quais resultaremos? Eu espero que seja muito diferente daquilo que hoje foi aqui apresentado. Mas também é preciso mais caráter, é preciso muito caráter, e é preciso que toda a gente no Costa do Sol, esteja imbuída desse espírito. O Costa do Sol passou ao lado de uma goleada. É verdade, eu já tinha dito na cabine, este resultado era para ser 19-1, podia ter acabado em 18-19-1, se calhar nem o gol que marcámos éramos capazes de merecer, mas parece-me que o resultado certo seria 18-1, 19-1, por aí.